Fala, galerinha do meu canal. Aqui quem fala com vocês é a Márcia Andrade, do canal Lá em Cima Brasil. O vídeo de hoje é ainda na roça. Tá escuro, né? Subir no morro, gente, é complicado. Com telefone, irmão. Pelo menos com esse que eu estou, né? Porque com o outro não, que ele é leve. Gente, vocês veem se em volta como que tá. Espera aí. Vira aí, galera, a serração. Eu não sei se a menina já tá ali. Gente, é 6 horas em ponto. Aí eu olhei, era 6:05. Depois eu volto. Fala, galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é a Márcia Andrade, do canal Loja de Tsunami 2000. Estou procurando um lugar mais longe aqui da fazenda para estar gravando aqui para vocês, porque a minha caixinha tá ligada em músicas ali e dá direitos autorais, então quero evitar problema com o YouTube. Galera, como vocês estão vendo aí, com certeza já tá na cara que eu estou na roça. Isso mesmo, galera. Depois de quantos meses, Lóia? Nem eu sei. Porque eu tô vindo tipo de 4 em 4 meses. Nossa, mas também é exagero, né? Eu, a primeira vez que eu vim, depois de um tempão sem vir. Não tá legal isso aqui. Foi 4 meses. Galera, eu vou voltar ali, vou calçar minha croca. Porque esse gramado tá gelo puro. Isso mesmo. Vocês vão ver daqui a pouco. Nossa. Só a ponta da meia já tá encharcada. É, pobre. É assim mesmo. Não tem contato com gelo. Sendo que o gelo, né, é coisa que é Deus que manda, né, gente? Então tem disso de classe social. Too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules.
É, como vocês podem ver, então, já tá na cara que a música que tá passando ali é sertaneja, é claro, né, gente? Nem roça ainda. O pessoal aqui, né, gosta de um sertanejo. Mas não é isso que vem ao caso. É. Se eu ver que tá ainda saindo um pouco do áudio aí, eu vou colocar um fundinho musical bem baixinho. Galera, como eu acabei de dizer para vocês, antes de calçar a cropa, é. Uma coisa que vai ajudar tanto, né, gente? Que ela tem um buraquinho, ó. Mas ela é alta. Ai, tá molhando só a lateral dela. E um pouco da frente, né? Porque não vai adiantar de nada ficar com meia molhada no pé. Então é isso, gente. Como vocês podem ver, estou na roça depois de um tempão sem vir, sem brincadeira nenhuma, tinha um tempão. A Rosário pelejou, pelejou. Me chamava. E eu, ó, hoje não tô boa. Mas também ela respeita, né? Essa questão minha do tratamento. Só fazer um convite, tá, gente? Com educação e consideração também. Mas hoje, como vocês podem ver, graças a Deus deu para mim vir. Essa blusa, deve vocês até lembram, que eu já fiz filmagem aqui. Não vou dizer qual a última vez foi com ela. Hoje eu vim toda assim, amarela e preto, brilhosa. Ó, a calça da mulher. Só um rasgadinho tá aqui que eu não gostei, que eu não uso calça rasgada. Porque ela tem esse detalhe, ó, tampado. Só que aí abriu. Aí depois eu vou ter que pôr um forrinho. Deus que me livre. Odeio, gente, roupa assim. Não tenho nada contra quem usa, mas é horrível. What you do? And it hurts. As I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed. As I bleed for you, cry for you. Então, gente, houve um equívoco aqui. Ah, o Zé tá ali pegando jabuticaba. Eu nem tinha reparado que tinha jabuticaba. Gente, pensa numa pessoa que tem um olho ruim pro lado dessas coisas. Calma aí. Olho ruim assim pra ver a planta ali, saber a definição dela totalmente. Por mais que eu moro em roça há muito tempo. Sou eu. Quem é muito assim coisa lá em casa é minha irmã. Bate o olho e já sabe. E igual eu nem reparei. Eu lá reparar. Se tem jabuticaba, deixou de ter. Modo de dizer, né, gente? Mas aí o que que acontece? Igual eu tava falando, aqui tá aparecendo o sul. Porque minha irmã tinha o costume de mandar assim, ó, as fotos. Com gramado desse jeito. Gelo, gelo, gelo puro, puro. E pra mim, igual eu tô falando questão de mato, é até melhor. Até melhor, porque o mato para mim faz um bem daquele. Muito, muito bem. Eu tô meio despistando aqui porque o menino, ele saiu para resolver um negócio e voltou por aqui. Entendeu? Não sei se vocês ouviram o barulho. Mas voltando o foco aqui da filmagem, é o seguinte. Depois de muito tempo aí sem vir na roça, estou aqui, né? E queria estar mostrando pra vocês como que tá o gramado. Então, grandes coisas, né, gente? Mas é porque assim, o gramado com esse gelo é sinal que, gente, que à noite aqui nebrinou demais. Fez muito frio, quer dizer. Então, vou mostrar aqui pra vocês, porque eu não sei como é que tá a memória do telefone, e é isso. Let me bleed. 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 Let me bleed.
cold to the touch. Am I insane not to let go? Go on, just do what you do. And it helps.